tem 5. É o processo 48.500, 53, 65, 2011, 87. Resultado da primeira revisão tarifária periódica da Cooperativa de Eletrificação e Desenvolvimento da Região de São José do Rio Preto, a vigorar a partir de 15 de abril de 2012, consolidada após a avaliação das contribuições trazidas na AP 115 de 2013. Diretor relator, doutor André Peptoni. Bom, senhores diretores, trata-se de uma revisão tarifária de cooperativa, já fizemos um ao longo do decorrer do dia de hoje. Se não houver objeção, vou falar, resumir o voto, o procurador já se manifestou. Então, a revisão tarifária, ela se presta a definir o fator X e o índice de reposicionamento tarifário. No caso, o fator X da cooperativa, ele é composto por um componente PD de 1,15, componente T de 2, logo que conduz a um fator X de 3,15, e também um índice de reposicionamento tarifário de menos 19,84%. É o que propõe a área técnica, a SRE, por meio da nota técnica número 522 de 2013. E também nós temos aqui a proposição da SRD, por meio da nota técnica 218 de 2013, para que seja adotada uma perda de 8,38% sobre a energia injetada como valor de perda. Passo à leitura do dispositivo. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.005365/2011-87, voto pela emissão de resolução homologatória com uma minuta anexa a fim de homologar o índice de reposicionamento tarifário de menos 10,79, que inclui os componentes financeiros, o valor de referência de perdas regulatórias de 8,38% e os componentes PD de 1,15% e T de 2% do fator X. É o voto. Em discussão. Mas o número está diferente, né? Lá do. É porque aqui está com os financeiros, vamos ver lá. Mas tem financeiro desse tamanho? Deve ter, não? Cooperativa? Cooperativa não tem financeiro. É, aqui está o índice de reposicionamento tarifário de menos 19,84. Pois é, e lá está 10,79. Eu vou ajustar aqui, mas acredito que o valor do dispositivo que está equivocado, tá? Quem sabe a gente podia suspender, porque pode ser que eles estejam acompanhando. Tá. Vamos suspender essa deliberação e a gente vai promover o ajuste. É. Então, esse fica suspenso só para ferir exatamente o percentual. Para mais tarde, não? Hein? Para mais tarde é bom, hein? É, para mais tarde, não tenha dúvida. Quem sabe mais tarde, mas...